Baixista, como é que vai? Como é que tá desse lado aí? E é o seguinte, hoje eu quero falar de um assunto muito legal com você, um assunto muito bacana, um assunto topzera. E aqui tá bem frio, mas nós vamos esquentar com o assunto que eu vou falar agora. Maravilha! Então, cara, eu vou falar de um assunto que muitos músicos eu já vi desprezando. Essa ferramenta maravilhosa que eu vou te passar agora. Já vi muitos músicos dizendo assim: não, seu cara toca legal, né? Mas ele faz muito isso, né? Bom, o cara até que toca da hora, né? Mas faz muito aquilo, tal, né? Então, isso que eu vou te falar agora, essa ferramenta, é muito usada por muitos músicos conceituadíssimos, cara. Um exemplo que eu posso te dar agora: George Benson. Guitarrista fenomenal, fantástico, usa muito. Um baixista, Marcus Miller, que é uma das minhas maiores referências. Marcus Miller é um cara que usa também demais essa ferramenta que eu vou te falar agora. Ele é um cara assim, ícone, né? Do mundo dos baixos, aí dos baixistas, um cara fantástico, o cara é um gênio, Marcus Miller. Então, esses caras, esses dois exemplos que eu usei, bem pouquinho, né? Bem pouco exemplo que eu usei agora de como eles usam bastante essa ferramenta que eu vou falar para você agora. Que é legal, cara, da hora. Pentatônica, mano. Pentatônica. Pentatônica é fantástico, cara. Como muitos acham, né? Acha que a pentatônica só sobe e desce. Só vai e vem, né? Lá, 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 só vai e vem. Não. Nossa, tô falando ferramenta toda hora, né, cara? Tô precisando reformar minha casa. Então, mano, é o seguinte: a pentatônica, ela tem alguns não, tem vários desdobramentos, cara, que dá para você aí usar para criar grooves, frases, para improvisar, né? Fazer várias, assim, coisas legais na música, né? Dá para você fazer variações no meio do groove, no meio da música. É muito legal, tá? Tá, mas o que é pentatônica? Eu não sei o que é pentatônica, eu não sei como funciona. Já vi alguém fazendo. Eu até sei um shape da pentatônica, mas eu não consigo usar, não consigo fazer soar bem, não consigo aplicar na música, não consigo fazer variações da pentatônica, né? Porque talvez você saiba só um desenho, talvez você saiba outros, mas não consegue fazer soar bem. Então, vamos estudar essa bagaça aí, pentatônica, mano, que é da hora. Vamos lá, então. Então, para começar, a gente precisa entender o conceito básico dela. Vamos falar aqui da pentatônica maior, para a gente começar, tá? Pentatônica maior. Como que é a escala maior, natural, né? Tem algum outro vídeo aí que eu já expliquei como funciona a formação da escala maior natural, né? Que é a de Dó. Então aqui, ó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, certo? Dessa escala maior, o que nós vamos fazer? Tirar duas notas, porque a escala maior tem sete notas. E essa escala tem sete notas. E para caracterizar a pentatônica, nós temos que tirar duas, para sobrar cinco. Por isso o nome pentatônica. É uma escala formada por cinco notas. Então vamos lá. Então, da escala maior, nós tiramos duas notas, o Fá e o Si, certo? Tiramos essas duas notas, esse formatinho aqui, ó, essas duas notas que nós tiramos, ó. Tiramos a quarta nota e tiramos a sétima.
Tiramos a quarta e a sétima maior, nós arrancamos fora, tá? Essa sonoridade aqui, ó, é esse som de tensão, né? Dá uma tensão, e porque é tenso, entendeu? É tensão porque é tenso. Então a gente tira esse som aqui, ó, para ficar algo mais quadradinho, mais exato assim, mais redondinho, mais quadradinho, sei lá o termo que você quiser usar aí. Mas olha só, tirando essas duas notas aqui, Fá e o Si, ficou Dó, Ré, Mi, Sol, Lá e o Dó. Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó. Beleza? O Dó, eu estou oitavando, repetindo ele, né? Certo? Porque ao todo são cinco notas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Termina no Lá. A quinta nota da pentatônica é o Lá. Mas para fechar o ciclo, a gente oitava aqui no Dó, certo? Então todos os desenhos a gente vai fazer assim, oitavando. Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó. Então ficou esse desenho. Dedo 2 na terceira casa, na terceira corda. Dedo 4 na quinta casa. Dedo 1 na segunda casa da segunda corda. E dedo 4 na quinta casa. Dedo 1 na primeira corda, na segunda casa. E dedo 4 na quinta casa. Beleza? Então ficou isso aqui, ó. Ó, que legal, né? Bacana, né? Ó, legal. Pentatônica maior, beleza? Essa é a pentatônica maior de Dó. Maravilha! Aprendi o conceito básico, aprendi o shape, já sei o desenho, como faz. Beleza, agora eu vou ficar na música fazendo, né, a música toda ficar. Claro que não, cara. Aí vai depender da sua criatividade, vai depender de como você vai combinar as notas. Você pode mudar a sequência das notas. Você pode colocar divisões rítmicas diferentes em cada nota, de acordo com o contexto da música que você estiver tocando aí. Certo? De acordo com o ritmo, a velocidade, a intenção melódica. E tudo isso vai te levar a criar de uma forma que se encaixe, né, no contexto da música aí que você está tocando. Beleza?